que eu tô vendo aqui, seu Nelson. Pode ir que eu tô vendo. Tô filmando seu pé só. É. O senhor anda bem, né? Entendeu? 72 anos. As perninhas tá firme. Diz que quem tem canela fina anda melhor, né? Se você botar um reduzido em mim, eu acho que eu rodo muito. É mesmo. Aí, gente, nós estamos aqui 6 horas da manhã na Praia da Enseada. Nós vamos ver a canoa do Paulinho chegar, que foi recolher a rede, né? É. Oi? Porque o lugar mais gostoso que isso aqui. Ah, mas aqui é muito bom. E aí, acendido? Muito peso? Ei, ninguém pegou nada. Bom não. Dia. Opa. Hoje não deu nada? Tá misturinho. Hã? O boto já tá batendo aí que... É. Vamos botar uma tábua aqui pra peguei porra. Três camarão. Três camarão e assim de canapé. Tá muito calmo, tá muito manso. Pera aí, água azul. Não dá água, a gente tá matando camarão com água lodada, a água tá com os peixes. Tá muito manso o mar, né? Não presta, só larga a rede costeira. É, eu ia ontem, mas ele ia chegar aí e queria fazer. Ah, tudo bom? Bom dia. Bom dia. Você é irmão do Paulinho? Eu não. Sou... Esse é um... Ele pesca sempre aqui. Aqui é o porto, aqui todo mundo usa. Todo mundo usa. O Paulinho, ele chama-se, chama de marina, isso aqui, de marina. Marina. Ele já tá chegando, né, Chico? Ah, ele vem vindo ali? É. Tá chegando ali. Bom dia, Paulinho. Eu errei o dia, não era hoje, né? Tudo bom? Vem ver vocês tirar o barco, velho. O barco não, isso aí é canoa, né? Canoa. Bom dia. Bom dia. E aí, deu peixe hoje? Ah, foi fraco hoje, né? Fraco. É isso mesmo, um dia vem. Um dia vem, outro dia não. É, pois todo dia seria fácil. É. Pesado, hein, Paulinho? Quanto pesa isso aí? Uns 400 quilos? Uns 400 quilos, ele é essa canoa? Ah? Pesa 400 quilos, canoa? É o quê? 400 quilos, a canoa, mais ou menos? Mais, uns 400 a 500 quilos. Uau! Essa aqui é urucurana, essa madeira. Ah, essa é urucurana? Urucurana. Olha, gente, olha aí. Vai, vai. Mais, ó. Já tá na garagem, é? Olha pra essa dor, né? Vai. Bora. Como é que você chama essa âncora aqui de é cimento, né? Você faz agora? Garateia. Garateia. Esse porto aqui, Chico, nós apelidamos o nome dele é Porto da Esperança. É, sempre tem esperança de pegar alguma coisa, não, né? É, e os barcos lá, o que cai lá, o vento daqui joga tudo aqui pra nós. É caíque, é boia, é... Ah, é? É. Ah, jura mesmo? É, que nós apelidamos, que é o Porto da Porto Esperança. Porto da Esperança. Legal. Ô Paulinho, você pesca todos os dias? Todo dia. Faça chuva, faça sol? E quando o mar tá meio virado? Tem vezes que pesca duas vezes por dia. Nós espera acalmar o tempo e põe sai, né? É. Espera acalmar. Espera melhorar um pouquinho o tempo e... O seu Nelson tá falando que o mar tá muito calmo aí, não, é. É ruim pra peixe? É ruim. Tem que estar tá mais sujo. Você acredita que ontem eu armei a rede? E o baiacu me cortou uma corda dessa, da boia, da rede? Quase que eu dessa grossura? É.
Agora vocês tiram a rede e dobram certinho para ficar fácil de jogar. Nós chamamos de passar rede. Isso aqui é passar rede. O apelido é passar rede. Passar. O que está fazendo agora é passar? É passar rede. Ah. Passa para outra canoa. Hora que voltar, a hora que a rede voltar, nós estamos embarcando a rede. Ah, vai voltar para cá? É, depois ela volta. À tarde ela volta e está embarcando a rede. Ah. É. Ô, seu Nelson, eu estou perguntando para o Paulinho, o senhor que está respondendo? Não. Não. Não, ele estava falando que essas canoas, elas são feitas de um tronco só de madeira? Madeira só. Você lembra qual madeira que é, Paulinho? Essa é angelim. Angelim. Angelim, é madeira. Nós morre e fico com neto. Pois é, e mas você viu fazer essa canoa ou você já pegou de alguém? Já peguei de alguém. Pegou de alguém? Feito. Mas você já viu alguma fazendo, não? Já vi. Que jeito que eles fazem? Derruba a madeira? Eles tiram autorização na mental e... É, precisa tirar a autorização, tira, né? Tirar autorização para fazer a canoa. Aí tira e depois que você vai fazer a coisa, aí você pega e começa a cavar a canoa. Mas cava com o quê? Com machado? De primeiro cavava com enxó. Com enxó. Fazia com o enxó e o machado. Hoje é motosserra? Hoje é motosserra. Ah. Mas essa aqui você não sabe como que foi feita, né? Essa aqui, quem fez essa canoa, meu pai comprou, foi do Agrice. Então essa deve ter sido no enxó. É, no enxó. Essa canoa é muito velha, essa canoa. É. Ela é velha. Mas e a conservação dela? Você tem que passar de vez em quando alguma coisa? Com tinta, a gente vai pintando. Mas não tem que passar aquele piche de não, vez em quando? Não, a gente tem uma cola que a gente passa nela. Cola que nem isso aqui, ó. Isso aqui foi um pedaço. Ah, esse remendo, né? Remendo que foi um pedaço que nós coloquemos. Sei. Aí vai remendando. A canoa, ela é melhor que canoa de fibra. De fibra não, de madeira. De madeira de tábua, você fala? Porque você bota um pedacinho, vai colando, vai... É, porque ela é inteira, né? Eu com a canoa velha consegui comprar uma canoa nova. Ah, panela velha que faz comida boa. Aquela ali, ó. Ah. Quantas canoas eu peguei nova? Eu mesmo mandando reformar. Sei. E fui construindo as canoinhas. Mas, então, mas qual que é a vantagem de uma canoa de tronco assim? Ela é mais estável? Canoa de madeira, você pega um vento, ela segue reto, vai embora. Sei, a outra é mais levinha. A canoa de fibra, o negócio é a canoa boa, tudinho, mas ela pega o vento, ela fica meio... Fica boa, zanzando. Olha só. Canoa boa. E a chata alumínio, pra nós não serve, que pega a rede. Então o negócio nosso é canoa mesmo. Como pega a rede? Como que é? Ela começa a pegar no. Aquele negócio de alumínio, rebite alumínio. Ah, seu rebite de alumínio enrosca na rede. Enrosca na rede. Ah, essa aqui é lisa embaixo. Nós, ela pega aquele negócio aqui, vai com a faca, tira, lixa e vai indo. Sei. Que interessante, viu? Não pega a rede. Isso aqui é meu companheiro de pesca também. É. Esse... Nós pesquemos junto também. Mas ele tava aí, não. Você que é genro do seu Renault, né? Isso. É, eu lembro. Então eu vi que para pescar não dá para fazer muito sozinho, não, né? Não, eu gosto de pescar com duas pessoas porque você pode catucar a mão na raia. E o outro ajuda, né? É, um ajuda. Que nem uma vez eu catuquei a mão na raia e não consegui remar a canoa. Nossa. Da Ingrid debaixo do braço. Sei. Aí o outro parceiro é rema. Não, e pra tirar a canoa do mar também é pesado, né? A canoa do mar é um sufoco. É. Mas a vida do pescador não é fácil, não. Não, né? Não é brincadeira. Mas vale a pena, não vale? Vale a pena. Eu falo pra turma assim, a pescaria é a mesma coisa de roça. O nós não ganha dinheiro, quem ganha dinheiro é o atravessador. Sim. Nós só tem trabalho. É, por isso que eu acho que a gente tem que queimar o atravessador também. O atravessador ganha dinheiro nas costas da gente, ele não ganha dinheiro. Vocês têm que fazer o cliente vir buscar aqui com vocês, para valorizar o produto. Não, meus clientes trabalham mais com turista. Ah, então você já queimou o atravessador, né? É que nem negócio de marisco, essas coisas, eu tenho meu celular, não sei ler, não tem leitura. É. Eu dou no meu cartãozinho pros caras, os caras vêm aqui e compram meu marisco. Já, no outro vídeo já vieram telefonar para vocês? Já vieram. Ligaram pra mim. Ah, legal. Então nós vamos botar de novo aqui. Uhum. E liga. E o Goncar de onde mesmo? Goncar lá de... Foi de... Para lá de Ribeirão Preto. Pegou um cara de longe, cara. Aqui pra ele. Mas e daí ele combinou de vir aqui? Buscar mais veio, buscar mais comigo. Que legal. Ele, conhecer eu. Legal. É, agora vai ser pior, viu? Porque agora o vídeo é seu. Uhum. Vai fazer mais propaganda ainda, viu? Bom isso. A hora que for lá na boia, lá eu vou mostrar pra você como é que é o negócio da boia. Vamos lá conversar o negócio do marisco. Mas daí nós vai na chata, né? É isso? No barquinho de na metal? Na chata, na canoa, do jeito que você escolher. É o gosto do cliente, né? O gosto do cliente. Ah, mas eu não sou cliente não, pai. Não, mas... É um peixe. É modo de dizer. É, eu tô brincando.
gosto do cliente. Esse que peixe que é? Esse é um guaivira. Guaivira. Esse peixe aí é bom. E a história do baiacu? O seu Nelson falou que ele come baiacu e nunca dá problema. Um baiacu gostoso. Então, mas daí, no vídeo, eu botei falando isso, né? Aí teve gente que falou, não, mas baiacu tem um veneno que precisa tirar. O baiacu, meu veneno, come até o fígado do baiacu. Se tivesse que morrer, né, tinha morrido. Você tinha morrido. Mas você sabe o que eu tô achando? Que deve ter mais de um tipo de baiacu e deve ter algum que tenha esse veneno aí. É, só lá pra fora, aqui pra terra não tem nada. Aqui gente. Não tem. Aqui que ela come do mar, aquela enguia do mar, nós come. Ah, mas enguia é normal, né? Não, tem uma enguia que chama cobra do mar. E essa não come? Nós comemos. Vocês comem? Come do mar. Meu irmão, esse viro-viro aí, ah. Ele fazia, pegava aquela cobra do mar e não perdia uma. Fazia tudo fritinho pra comer. O siri, você tirava a capinha dele e botava na... Pegava a capinha, fritava o siri, ficava por uruquinho e comia o siri. É, não perdia nada. O que que vocês não comem aqui do mar? Ah, come tudo. Come tudo, né? Tudo que é do mar. Tudo que é do mar dá de comer. É pindá, é guaiá, tudo. Mas e aquela, por exemplo, as algas que tem no mar? Vocês comem alguma alga, essa que dá na pedra? Ah, isso aí nós não comemos, não. Isso não, né? Isso é veneno. Mas você sabe que come, né? Japonês come bem, é. Mas não come, não. Pepino do mar, essas coisas. Mas o baiacu, ele tem um felzinho nele, você precisa tirar. Se não tirar aquele felzinho, a carne fica roxa. A carne do baiacu fica roxa, aí é perigoso. Mas ele tem um veneninho sim, mas é o fel dele. É. O peixe porco nós tirava aquele figuinho do peixe porco para fazer farofa para nós comer. O fígado do peixe porco? O figuinho do peixe porco. É, mas é o fígado mesmo, né? É o figuinho. O baiacu também é a mesma coisa, aquela ova do baiacu. É, não perde nada. Mas o que que você tá falando de tirar do baiacu? Porque nem o seu Nelson nem o Paulinho não falaram de tirar nada. Só é, você... é que tem um felzinho assim, um roxo assim nele. Se aquilo estourar, aquilo vai sair a carne do baiacu. Mas não é a bile dele, aquele... É um fezinho É um fezinho dele. Ah. Tirar, né? Tem que saber tirar, senão a carne fica roxa, aí fica ruim mesmo. Mas fica ruim de gosto ou é... Dizem que é venenosa, né, cara? Acho que, mas então até hoje, vai... graças a Deus, nós não achamos isso não, cara. Não achamos nada de venenoso. Não. Dizem que é venenoso, que é perigoso. Mas vocês não morreram até hoje. Até hoje, graças a Deus, estamos aqui pra contar a história ainda. Tá bom. Estão de pé aqui ainda. No céu, camarão, nenhum? Não, tem uma meia dúzia aí, cara. Olha assim, pegou 5, pegou 3, 5, já aumentou. Não, passou no meio. Só pegou esse hoje, né? Ah, esse aqui. Tá vendo como é pouquinho? Ah, mas pegou um óculos também. É? Pegou um óculos? É. Esse óculos aí dá pra limpar e usar, né? Ou tá com craca? Ah, tá com craca. Algum peixe que perdeu o óculos. O peixe tá com óculos pra ver a rede, pra não cair na rede, né? Tô sabendo, tô ligado. Agora mesmo passou um punhado de boto. Boto? Boa, retinho nós. Enfim. Golfinho, mas é boto. Mas é grande ou não? É do grandão. Mas pode pescar golfinho não, né? Esse aí é protegido, né? Ele passou, falou com nós. Bom dia. Bom dia. Tô passando. Ó, eu acho, quase que eu acredito, viu? Porque ele é mamífero, né? É. E ele conversa mesmo, ele faz... É isso. É esperto, né? Muito esperto. Ele assim, bom dia. Oi. Como é que ele tá as coisas pra aí? Tá bom? Beleza. Beleza. Vamos aí. Pesca cedo também o boto. Pesca cedo, né? Pesca cedo o boto. É, tem que chegar na frente dos outros mesmo, né? É verdade. Tá concorrente com o pescador. É, ele é pescador também. É, ele fecha o cardume de peixe assim. É. Ah, eles pescam de bando? É, ele é gaivota, tudo pescador. É. Cadê a gaivota? Oi, não veio? Ô Simino, você é daqui da Enseada também? Eu sou caiçara, igual eles aí. Igual eles. Nós quatro somos caiçara, nativo aqui da terra. Aí sabe. É. Quantos anos você tem? Eu vou fazer 67. Já morou em outro canto ou só pra cá? Ah, morei nas praias todas aí, nas só praia. Praia. Mas na cidade, São José, São Paulo, nunca não, morou? Não, não. Onde você morou, Simino? Eu? Na roça. Na roça. Na roça, você... É. Aqui se chama de roça ou sertão? É, a gente chama de roça mesmo. De roça. É. Mas você morou quando criança ou não? Não, amor, fiquei só um ano. Só um ano? É. Não costumou? Não, aí voltei pro mar. Mas você foi tentar a vida lá, foi isso? É, fui lá trabalhar de empregado lá, mas... Ah, mas de empregado, entendi. Ah, mas pescador para trabalhar de empregado é ruim, né? É, mudar da água pro sítio, né? Então, porque aqui você tem liberdade dos seus horários, né? É, então. A gente trabalha por conta, né? Por conta, é. E o peixe seu, Simino, você vende de que jeito?
Eu não vendo, pego só para comer. Só para comer? É. Eu trabalho em canoinha pequena, pego só para comer. Só para o seu gasto. É, porque o peixe está caro, né? Aham. Mas e aí, como que você ganha o seu pão, assim, para as outras coisas? Ah, o pão eu faço uns bicos. Faz bico? É. Hoje tá bom de bico. É, tem muito turista. De vez em quando aparece uns bicos aí, né? Mas do que? De construção? De pedreiro? É, jardim. Ah, pintura. Jardim. Opa. E quando não tinha turista aqui, era só no peixe? Só pescador. Só pescador. É. Pescador no fogão de lenha, casa de pau a pique. Certo. É, aqui era tudo casa de pau a pique e fogão de lenha, né, Paulinho? O seu Nelson estava falando hoje de manhã comigo, ele falou assim que quando tem muito peixe, né, antigamente, né? Aí tinha que salgar o peixe para guardar. É verdade. E onde vocês compravam o sal? O sal trocava com peixe. Trocava? É. Trocava no armazém? Isso. E ele falava que salgar o peixe é salpresar o peixe, é isso? É, salpresar. Salpresar. É. Mas daí tinha que pendurar o peixe no sol ou no fogão de lenha? Fazia um tendal de bambu e põe os peixes em cima para secar. Para secar. É. Já era salgado, aí secava lá. É, o café não tinha açúcar, era café com caldo de cana. Caldo de cana. Para ficar docinho. E como que vocês moíam a cana? Como que chamava? No engenho. Engenho. É. Não tinha um nome? Escaçador também? Você não conhece? Caçador não conhece. Escaçador. É dois rolos de madeira assim? Que isso. É que por lá pro lado de São Luís do Paraitinga eles chamam de escaçador. Você come carne, Osimino? É, como. De vez em quando eu como. Mas porque você pega tanto peixe aí que... É, peixe é mais leve, né? É mais leve, né? É. O seu Nelson falou que não gosta de carne, não. O negócio dele é peixe. Mas, o nosso visitante já estão chegando aí. Ah, as gaivotas. Ah, vocês dão pra eles? É, dá. Ah, eu pensei... Ah, tô vendo. Olha lá o peixe. É. Carne uma vez por cada 15 dias. Mas você prefere o peixe ou a carne, ou tanto faz? Não, a gente come quando tá com dinheirinho, come uma carne, né? Come uma carne. É. Quando não tá, come ovo frito e vai indo. É. Né? E essa, a tartaruga, vocês comiam tartaruga ou não? Não, antigamente a turma comia, eu nunca cheguei pra comer, não. O senhor não chegou a comer? Não. Mas diz que é gostosa, né? É, diz que a carne é boa, né? O senhor nunca experimentou, nem sabe como é. Eu pensei que o senhor ia levar pra casa, o senhor Nelson... Tartaruga, Deus o livre, essa Ibama sabendo tartaruga, não, já era. Já era, né? Se ele pegar um vídeo, programação de tartaruga, come, ele vem atrás da pessoa. Tá, sei, eu sei que é mesmo. Não, mas eu perguntei de antigamente, né? É. Aí o Ibama come a gente no lugar do peixe. É, né? É. O Ibama joga a rede, não sei. É, come a gente na caneta. Na caneta. Essa tartaruga agora aqui tem pouca, porque no inverno ela fugia essa moto porque o mar é agitado na beira da pedra e... Mas pra onde que ela vai? Ela vai pro lugar mais... água mais quente? Boia de marisco, comer lá na boia e fica mais no meio do mar. Sei. Ah, eu pensei que ela ia pro lugar mais quente. É, pega. Pô, tem uns que tem umas camadas de limo aí, tem um bicado, hein? Ô, seu Simine, esses peixes tão pequenos, o senhor não leva pra casa? É, eu dou pro pessoal que gosta de comer, que não tem mistura, eu dou pro pessoal que pra fazer uma misturinha, pra comer com arroz. Sei. Né? Pessoal que passa necessidade, você tá falando? Isso. Ah, legal. Quando encontro, dá pra... Dá pra gaivota. Pronto, olha aí a pescaria. Não vale a pena, viu? Ah, não vale a pena, mas tem que vir, né? Porque pode pegar uma rede cheia, né? É. Não vale a pena, não. Meu sonho tá... Olha lá, gostei. Olha lá. Esse aí é dos meus. Gosta de aparecer engraçado lá. Muito joia, assim. Mas isso aí dá pra limpar esse óculos? Dá nada, né? Dá? Não vai arriscar? Ah, não dá. Não, eu acho que tá muito cracado, é. É. A louça, assim, menino. E sapato, você não usa? Sapato? É. Eu uso. Mas só quando não tô na pesca, né? Na cidade, você usa sapato? Eu não uso sapato, eu só uso tênis. Tênis? É.
só não gosto de sapato, né, de peixe. O seu Nelson só usa aí, né? Agora com a Sara mesmo, ó. Pé no chão. Sara é pé no chão de noite e dia. É. Quando vocês eram crianças, nem sabiam o que era sapato. Não, era bermuda de saco de pano. Saco de pano de farinha. Certo. E descalça. Ô, seu Cimino, o senhor já viu fazer canoa desse, do tipo antigo, sem motosserra? Ah, já vi fazer no Inchó. No Inchó. É, no Inchó. Eles queimam, usa queimar madeira não, também? Não, antigamente derrubava madeira, tirava um pouco o machado, depois ia cavando com o Inchó, né? Isso, é. Pra dar o acabamento com o Inchó. Isso. Mas agora, como que fica não. Lisinho assim agora no fim? Agora é na máquina elétrica, né? Ali tem um lugar que faz canoa ali. Sei, é o Renato, né? Renato, é. Ali é daquele jeito. Agora é tudo rápido. No dia faz uma canoa. Antigamente ficava... Dias. Ah, ficava uns 15 dias, 20 dias para fazer uma canoa. E fazia na mata mesmo. Na mata, e depois arrastava. Puxar depois na corda, puxava, que é mais leve, né? Juntava quatro homens e ia puxando morro abaixo. Certo. Pela picada. Com esses rolos assim de. Também. É, põe a rolo e ia puxando. Tem que botar, né? Rolo, né? É. Que madeira que o senhor lembra que usava para fazer canoa? Qual que era a madeira? Caparubu, timbuíva. Timbuíva. E... Ele falou urucurana também? É. Ingá. Ingá? É. Mas ingá é mais macio, né? Não, é madeira dura. Ingá é madeira dura? É. Mas é aquele que dá frutinha, o ingá? É, que dá uma vagem. Sim. Que dá uma vagem. É, quer ver? Eu acho que aqui tem aquele aqui. Ah, esse aí mesmo, é. É esse ingá aí? É. Olha só. É ingá. Só que dá um reto e dá uns com os galhos espalhados. Pois né? É, o ingá que eu conheço, ele não dá muito reto, não. É. Mas algum dá reto. Algum dá reto. E aquela canela preta, não usava fazer? A canela preta, não. Canela preta não usava, é muito pesada, será? Eu usava para fazer rema, era chile. Chile. Pé de chile e guacá. Guacá. Ah, é guacá, o seu Nelson falou do guacá. E o senhor sabe fazer? Se tiver que fazer, o senhor sabe fazer? Ah, faço. Faz. No Inchozinho vai fazendo devagar, né? É. Mas hoje ninguém faz, né? Primeiro que precisa pedir autorização para pegar madeira caída, né? Tudo hoje é autorização. Para você pescar no mar, igual eu, eles, uh-huh. A gente tem carteira. Sim, o seu Nelson falou. De pesca. Certo. Se não tiver carteira, não pode. Não é autorizado. Pescar. E mesmo assim, se tiver com malha miúda e ambiental pegar, ela multa a gente, né? Multa. Porque não pode pescar com essas malhinhas miúdas. Tá. Só malha 10, malha 11, malha 12. Mas não tem nenhuma época do ano que pode pescar com malha miúda? Não pode. Não. Aí por que fica bem? E por que a loja vende? Ah, é. Pra enfeite é, né? Hã? Deve ser pra enfeite. É. Eita. E, o seu Cimino, o senhor também tem os mariscos, não? Não, não. Por que o senhor não quis ir pros mariscos? Não, porque antes eu trabalhava com a minha irmã ali no quiosque, né? Ah. Aí ajudava lá um pouco. Aí não tinha tempo do marisco. Não tinha tempo, né? Aham. Uhum. É. E o que, que o senhor acha assim de futuro para vocês na pesca aqui? O senhor acha que... O futuro é o ganha-pão de cada dia, né? O senhor não pensa muito no futuro? Não, não. Não? Assim, não. É hoje? É só o dia de hoje, porque a gente morre, fica tudo aí. Muito não legal. Não adianta ficar querendo muito atrás, porque você faz muitas coisas e faz casa, aluga uma casa, fica na outra, guarda dinheiro no banco e passa a vontade de comer as coisas e desfrutar das coisas boas. É? Muito legal, gostei disso aí, viu? Gostei do que o senhor falou, é isso aí. Não é verdade? Com certeza, assina embaixo o que o senhor falou. Com o Paulinho uma coisa, dá pra botar no chaveiro. Dá pra botar no chaveiro o camarão dele hoje. Eita. Olha lá, só. Eu ainda peguei um. Tu pegou um? O outro peixe comeu, eu vou repartir com ele. É. O peixe comeu, eu vou repartir com ele. Não tem como, né? Bracinho pra mim, bracinho pra ele. Aquele dia que eu cheguei aqui, que tava aquela tainhada aí, então deu sorte aquele dia. Deu sorte. Depois daquela vez, parou no matar tainha aí. Sou ah, Nelson matamos por cá, uma mixariazinha, mas matamos, né? Mas aquele dia foi bom. Mas o seu Nelson falou que até tainha tá pouca esse ano?
Não, vai chegar a época. É cedo, ah, não, né? Chegou ainda. Não chegou ainda. Chegou a época, mas não chegou, ela não chegou aqui ainda. Chegou ainda. Mas então como que aquele cardume então estava meio fora de época, então? Não, não é que é fora de época. É que começa mês de maio e já começa a entrar um pouco de tainha. Ah, tá. É que essa tainha é daqui da região mesmo, entendeu? Sei. Ah, vai vir de outra região agora. Vai vir do sul pra cá. Agora que vem o grosso. É. Elas vêm procurando água quente pra isso, cá. Isso, pra cá. Muito legal. Desobar, né? Ela pula e olha pra trás assim e fala, oi Paulinho, tudo bem? Me pega, me pega. Ela provoca eu. Ela provoca, né? Pula. Aí você não tem como, você tem que ir lá pegar, né? Eu tô quietinho aqui, ela vem provocando eu. E pula, e pula, e pula. Pula. Não, eu vou aí, pera aí. Pode deixar que eu tô enxergando. Aí vamos lá, pesca. Nós vai pro mar, nem água não leva pra beber, você acredita? Vocês não, como é que é? Nem água pro mar, não leva na época tainha. Ah, mas você sabe que vai voltar rápido. É, tá nós, perto, né? Nós esquece de tomar água até na época da tainha. Ah, na época da tainha? Porque é tanto que tem. Então, é empolgação demais, estamos empolgados com o peixe. A gente fica entretido no peixe e esquece de tomar água. Mas então é igual eu, quando eu tô filmando, eu esqueço de tudo. Esqueço que eu tô cansado, esqueço que eu tô doente, esqueço que eu tô com fome. É sinal que gosta do que tá fazendo. Exatamente, gosta do que tá fazendo, é isso aí. Esse é meu irmão também. Quantos irmãos você tem, Marinho? Oito irmãos. Oito? Eu já conheci o Pedro, o Lagarto, o Chico. Chico e seu aí. Aí é o Chico. Opa. Nós temos oito irmãos, mas tudo unido, vocês vão tudo unido. Que legal, bonito isso, viu? Ô Paulinho, vocês estão. Faz o quê? 10, 15 minutos que vocês estão mexendo nessa rede aí. Quantos metros que tem isso? Essa rede aí tem três paninhos de rede aí. Três paninhos de rede. Paninhos e dá quanto isso de metro? Ah, não é metro, não, é metro no braço. Seis, dá uns cento e. Não, 180 braços, lembra? É, 3, 6, 9, 90. Mas cada braço dá mais de metro. É, não, é. Dá 90, dá 180 metros mais ou menos. Nossa, é muito grande. Isso. Pô, é... pessoal, uma rede dessa aqui era pra matar peixe. Era pra pegar alguma coisa, né? Alguma coisa. Mas o mar é assim mesmo, nem sempre tem peixe. Um dia tá bom, as águas viram, as águas viram pra lá, viram pra cá, o sul. Depende da maré. Depende da maré. Da maré. É, a gente tá acostumado com isso já. Mas o Paulinho, antigamente tinha mais peixe? Ou não? Acho que tá a mesma coisa, né? Tá a mesma coisa? Não, porque tem um saudosista que fala antigamente que era bom, que dava mais. No seu modo de ver, tá igual. Tá igual. Sempre não matei um peixe, né? Chega essa, tem uma época aí que... Dá uma parada. Dá uma paradinha, depois volta de novo, assim vai. Mas regula com o clima também, com o tempo? Com a lua, né? Com a lua. É mais com a lua. Mais com a lua. Qual lua que é melhor de dar peixe? A lua cheia. A cheia é melhor. Mas nós estamos na cheia hoje e não deu nada. Hoje tá entrando na cheia, né? Tá entrando. Agora sim, vai dar um peixinho sim. Agora que vai entrar e daí vai dar. Vai dar um peixinho sim. Quando dá peixe, aí é a lua cheia vira lobisomem. Ah, é? Então você já virou. Então não pode andar à noite aqui não, né? Eu tava pensando em vir à noite aqui e não vem mais não. Cuidado que ele vai virar lobisomem. É? Aí, vou lá ver. Aí tem que brincar, né? Com certeza. Vou lá ver o pepino. Esse aí que é o pepino, seu Nelson? Esse é o pepino. Você sabe o que parece isso, né? Isso aí eu não como. Isso aí. Nós, vocês, pescador, né? É. Mas tem gente que come isso. O japonês adora isso aí. Bom dia, Chico. Bom. O japonês adora isso aí. Eu vou botar lá no mesmo lugar que eu peguei ele. Isso mesmo, seu Nelson. Tô gostando de ver. Respeite a natureza. Onde é que ela fica? Onde é que ele fica? Fica aqui no vão das pedras. Ah, fica no meio das pedras. É. São Nelson, o senhor parece um molequinho de 15 anos. É. Parece que o senhor tem a idade do Gabriel. Eu vou botar no mesmo lugar. Ah, é que isso aí só aparece com a mara baixa. Ah, tá. Ele fica solto, ele não tá preso não, não, né? Não, ele fica aí nas loca de pedra. Tá certo. Deixa eu filmar aquela gaivota bonita ali. Quer ver? Essa coisa assim, no mesmo lugar ela tá daquele dia. Vai, vai lá. Chico, vai. Entendeu? Não sabe onde festa.
estraga o siri, não. O siri aí nós vamos fazer um langue-langue. É isso que eu ia perguntar. Vocês, alguma coisa vocês seguram disso aí que deu na rede? Isso aqui não segura. Não perde nada disso aqui. Isso aqui tudo é comida. Eu ia fazer uma cervejinha bom, cara. Fazer uma civilizada, boa. Isso aqui tudo é comida. Não perde nada. Que é comida, eu sei. Fala, Simino. De primeiro era uma cuia. De primeiro os caiçara bem velhinhos, não usava bermuda, usava calça, era... Ah, usava calça. É, arregaçava por aqui, ó. Arregaçava até aqui a calça. E era uma camiseta e de cinto. E né? Chapéu. Chapéu de palha. De palha. E um cigarro de palha e milho na boca. É. Né, Nelson? É. É, eu tô falando, quem fala a verdade não merece castigo, né? Mas... fumava, ela fuma sabiá. É. Mas vocês não plantavam fumo aqui, não? Não, maconha não. Não. Ah. Tabaco, gente. Ah, tabaco. Ave Maria. A cabeça dos seis, viu? Vai longe. Eu não sei do que vocês estão dando risada, né? Era fumo de corda, aquele fumo de ouro. É. Mas vocês compravam no armazém, então? É, comprava no armazém e picava no canivete. Foi aí que eu aprendi a fumar, fazia isso pro meu pai, senão ele batia em mim, né? Sim. Tinha que preparar um monte de palinha e picar o fumo pra ele levar pra pescar e ir pra trabalhar, né? Mas ele deixava você fumar? Ou tinha que fumar escondido? Fumava escondido. Embaixo do pé de caju. Tinha que ser do caju. Tinha que ser do caju. Ah, é. Ô Simino, e o que que vocês brincavam na hora que não tava ajudando o pai? Ah, não tinha bolinho, jogava noga, uma fruta que caía da árvore. É, fazia bolinho, porque não tinha dinheiro pra comprar no armazém, né? Noga? Noga. Noz, é a noz, né? É uma frutinha assim, ó, noga. Ah, uma redondinha? É. Eu sei qual que é. Aquele jundu que o povo fala, é um tipo de planta ou é todas as plantas que nascem na beira? Da praia? É. Ah, não é todas, não. Não, é uma certa. Uma que dá umas folhas verdes redondas. Redondona, né? Rasteira, ela rasteira pelo chão. O café da manhã era peixe assado com a cuia de cabaça, com farinha. E a farinha vocês faziam? Farinha fazia na... tinha a roça atrás da casa, né? Sei. Cará, farinha, batata doce, era a nossa comida. E peixe cozido, peixe assado, peixe frito. Então, mas fritava no quê? No óleo ou na banha? Na banha, antigamente era na banha. Vocês tinham porquinho em casa, então? Quando não tinha comida, comia sopa d'água, farinha, água com farinha, mandioca, na cuia. Então, sopa d'água, isso aí é uma expressão que o povo da cidade não conhece. Explica o que é, direitinho o que é. Sopa d'água é farinha com um pouco d'água, né? Acabou, isso é sopa d'água. Mexia com a colher e punha um pedaço de peixe na cuia de cabaça e mandava com café, café de cana. Café de cana. É. Assim que vivia os coitados. E essa cabaça que o senhor fala é aquela que dá redonda nas árvores? É, dá um pezinho assim de folha compridinha e dá umas frutas desse tamanho. Isso. Aí ela fica de vez, você serra ela, limpa, lava bem, põe no sol pra secar, fica um prato. Um pratinho, né? Tem que colher de vez para serrar. É. Porque senão ela quebra, será? Senão não fica bom, né? Fica... Tá. Mas vocês serravam com o quê? Ah, de primeira a gente arrumava sempre uma serrinha, a gente arrumava, né? Aquela serrinha de metal, né? Isso. Ah, então já tinha isso. Já tinha. E como que o pai, por exemplo, como que ele acendia o cigarro? O cigarro? É. Ah, tinha o isqueiro, aquele isqueiro de... É uma pedra que batia uma na outra. Bate uma pedra na outra. É. Não tinha nome esse isqueiro? Não chamava binga? Não escutou esse nome, não? Não escutei, não. Mata serviço, não? Não, porque o pessoal na roça falava que demora tanto pra acender, que aí tirava a pessoa do serviço pra acender. Quando eu acabo de acender, já tá na hora do almoço. Exatamente, E quando vocês iam pro mar pescar e que ficava um dia, dois dias, acontecia isso, não? O quê? De vocês saírem, assim, pro mar pra pescar e ficar mais de um dia? Ah, já, né? Tem gente que fica bastante dia no mar, né, Paulinho? E que leva pra comer? Ah, leva pão com mortadela, peixe frito. Antigamente, hoje... Ah, antigamente levava peixe frito com farinha e mandioca. Isso. E um café de cana, uma garrafa. E a rolha era o quê? Um sabugo de milho?
É o arrolho? É. Sabugo de milho sabugo mesmo, de milho. Né? Sabugo de milho. Legal. E o café tinha que tomar logo pra não azedar, né? É. Tá não sim. E comia frio mesmo, né? Comia. Entrava no mato, comia palmito cru. Palmito cru, já comi muito isso aí. É gostoso, né? É gostoso, é. O que mais que vocês comiam assim do mato que tinha fácil assim pra pegar? Tá no mato, cará, né, Paulinho? Inhame. Mas alguém plantou algum dia lá esses inhame cará, né? Ah, o cará do alcará, ele nascia sozinho no meio do mato. O cará que o senhor fala não é aquele que trepa, não, né? É um que dá no chão. Dá no chão. É que ele é um. Parece uma batata doce. É uma batata assim, e comprido. Ele é roxo. Tá. Né, roxo. E vocês comiam cru aquilo? Não, cozido. Mas dá pra comer cru também, né? Não, cru a gente não comia, comia cozido. É que o senhor falou de comer o palmito cru, eu tava pensando em outras coisas de comer cru. E fruta assim, que dava assim? Fruta, fácil. Cambucá, bacupari, o que mais? Araçá. Araçá, laranja mexerica, abacaxi. Aquele abacaxi azedo, Pabu? É, então. É isso daí, né? Que legal. Tava com sede, cortava uma cana, chupava, matar sede. Matar sede com cana? Com cana, é. Essa eu nunca vi, não. É. Eu acho que ia dar mais sede. Mas ia sede dar, é não. Doce pra caramba. Ô, Simino, você tem saudade desse tempo, não? Agora não tenho mais. Muito sofrimento. Eles dão risada, eu acho que eles são mais novos, eles não passaram por isso, viu? Ah, eu passei. Você passou? Mas você é novo, rapaz. Eu nasci aqui, pô. Meu pai é. Mas quantos anos você tem? Eu tudo fogão no leite. Então, ele tem 69, né? Você vai fazer 67. Vai fazer 67. Essa praia aí, todas as praias eram casinha de pau pique, coberto de sapê, um ranchinho de canoa com duas canoas. Atrás da casa é coentro plantado, uma rocinha de mandioca, só pro gasto, né? E se ia se virando, pouco dia a dia, né, Nel? Agora você fez o cenário que eu gosto de ver isso aqui, viu? As casinhas de pau a pique, o ranchinho pra canoa. E só vocês, dono da praia aqui, né? É, não tinha. A rodovia não tinha iluminação, era estrada de barro. Mas né? Tinha rodovia já quando você quando se lembra por tinha, gente? Tinha, normal, do jeito que é hoje. Só que era não de tinha terra. Asfalto, era de terra. Tá certo. Mas quase não passava carro, né? Ah, passava, de vez em quando passava um. O carro, o ônibus não era ônibus, era jardineira. Jardineira. Meu pai que falava sempre, jardineira. Jardineira. Botava as bagagens em cima, assim? Isso, jardineira. Bom, vou fazer um café. Vai lá, vai lá. Falou. Vai não, você vai sozinho. Como pensa na carrinha? Mesmo quando não dá peixe, dá trabalho, hein? Dá mais trabalho ainda. Dá mais trabalho ainda. Mais trabalho ainda. Quando dá peixe, vocês não, nem olham o trabalho, não, né? Não passa. Fica animado. Rapidinho, é isso aí, fica animado rapidinho. Olha o ditado da pesca. É um dia da pesca, um dia do pescador. Não, tá ao contrário. Um dia do pescador e três dias da pesca. Mas não fala isso. Fala isso. Tá bom demais. Tá bom. O dia da palavra tá bom demais. Tá tendo saúde, a perna. Olha a Nossa Senhora Aparecida aqui, ó. Como é que é? Não, pera, deixa eu vir desse lado. Mais pra aqui, ó. Ela fica dentro dessa canchinha aqui, ó. Eu tô vendo agora. É, então. Top, senhor. Obrigado. Essa concha é do que, Alcimino? Como é que chama, né? É Vieira? É Vieira. Mas o senhor falou que não tinha mais, seu Nelson? Não, acabamos, porque tinha que dar muito trabalho para limpar a rede e tudo. Mas tem rede ainda aí, né, Paulinho? Tem, galera, ali. Ah, mas então tem Vieira, vocês não, que não pegam. Mas plantar Vieira dá muito trabalho. Ah, vocês... Eu plantava Vieira. Ah. É, né, eu peguei mudinho desse tamanho, miudinho, assim, igual um garrapatinho. Aí trouxe... Plantei a vieira, começou a ficar a vieira, começou a crescer, fica bonitinha. Aí tem que fazer a lavagem da gaiola. Tirar de um por um e limpar. Uhum. Todo dia 10 eu tirava a gaiola para limpar. Mas não dava conta de limpar as gaiolas. É muito trabalho? Muita gaiola, não dava conta. Mas então não é igual o marisco, marisco não, é mais marisco fácil. Não, marisco é mais fácil. Você planta lá e é sossegado. Você só tem que tirar uma época e colocar no, nos canudos lá, né? Nos canudos. É. Que nem agora. Agora eu vou botar na redinha para botar lá na boia. Ah, isso aqui você já pegou? Isso aqui não? Isso aí é um pouquinho de semente que sobrou, eu vou botar na. Ah, isso aqui é semente ainda, né? Vou colocar lá na mão. A vieira ficava nisso aqui. Olha lá, o que dá o trabalho. Ah, esse aí é da vieira? É. Toma ali, toma. Nossa. Olha essa gaiola aqui.
O senhor chegou a trabalhar com isso, Nelson? Ah, eu não plantei isso aqui dá muito trabalho. O Paulinho andou mexendo aqui. Aqui é vários... Várias etapas de... vários andares. Vários, que nem um prédio. Que nem um prédio, é. Aqui eu repartei o outro, né? Ficava aqui, mas enchia muito de... De craca. É, então é um trabalho muito trabalhoso. Mas por que que tinha que limpar? Porque chegava uma hora que não passava mais água aí, será? É, ela não filtrava. Não mais, filtrava, né? Direito? Não filtrava. Caramba. Então acabaram com tudo isso aqui. Aí tem muita dele. Muita dele. Tem um monte desse aí. É. E não dá pra usar isso aí pro marisco, não, né? Não, isso aí não dá pra usar pra nada. Isso aí vai, então vai virar peça de museu esse negócio aí. Vai, marisco é essa aqui, ó. Ah, marisco é essa meia aí que vocês enchem, né? Aqui, é. Então aqui, ó, tem uma corda dentro. Aqui, ó. É? Você põe o marisco aqui nessa corda, esse aqui vai amarrado lá. Tá. É? Mas aí não aproveita, né? Isso aí depois. Eu aproveito. O senhor aproveita? Eu venho aqui, pego a do Paulinho, isso aqui é tudo. Porque eu aproveito, sabe por quê? Porque eu sei costurar. Ah, tá. Até agora aqui. Aqui só tem um buraquinho. É porque o senhor é aposentado, o senhor tem tempo sobrando. Eles têm que trabalhar todo dia. Aqui assim, ó, tem uns buraquinhos, dá pra, eu arrumo. Tá certo. É, legal. É domingo, o dia que eu não tô. O dia que não tem nada que fazer, né? É, eu mexo. Porque eu o resto da sentado, eu não fico. O resto da semana o senhor trabalha bastante, então. Trabalha. O que o senhor faz, seu Nelson, durante a semana? Ah, eu arrumo calor, arrumo rede, trabalho em construção, o que aparecer eu faço. É, dá entrevista pro YouTube. Entendeu? Agora tá complicado. Vou no mercado, vou na feira, vou, eu não paro em casa. Ô, seu Nelson, quando o senhor anda normal na rua, o senhor fica conversando com todo mundo também, não? Ah, converso, meus conhecidos conversam. O senhor chega no ônibus e começa a conversar também? Converso, tem gente conhecida, a conversa começa a rolar. Não, e se for desconhecido, o senhor não puxa assunto? Converso também. Puxa também? Converso também. Sempre tem um assunto que a gente conta. Sempre. Quando eu vou na cidade, na peixaria, lá, meu filho, lá pra me sair de lá é difícil. Porque ali é assunto sem fim, né? Todo mundo me conhece, as crianças que cresceram, que trabalham lá, pescador que a gente conheceu. Então quando eu chego lá, que encontro meu amigo para vir embora. Ô, seu Nelson, qual a coisa mais gostosa que o senhor acha que tem na vida de fazer? Na vida é liberdade, né? Ah, gostei da resposta, viu? Muito bom. A melhor coisa que nós temos na vida é liberdade. Liberdade. É, liberdade. E do pescador, ele sabe o que é isso, né? Sabe. Ele é dono do seu próprio trabalho. Porque o dinheiro mesmo não adianta nada. Dinheiro é bom pra gente viver só e pronto, comer. É. Dinheiro é bom pra gastar ele. É, né? Pra gastar. Eu o dinheiro botou no meu bolso e já tô no mercado gastando. A minha mulher ficava brava comigo. Pô, não, você vai comprar isso pra quê? Nós temos aqui. Falei, vamos comprar. Compra lá. É motivo, dinheiro no bolso é motivo pra você sair pra rua pra ver coisa nova, né? Até sempre eu saio. O mercado, aqui tem um mercado aqui que... Quando eu chego lá, as meninas já me conhecem, começam a conversar, já... Pode botar essa parte no vídeo? A moça, a dona Sônia vai ver, hein? Não, não tem problema. Não tem problema? Ela, não ela confia no senhor, né? 50 anos de casado, o que é que eu vou arrumar agora? Então, eu já conheço os caras, já pergunto pelo menino. Qual é o Gabriel, certo. O Lourenço? Como é que vai levar? Eu compro salgadinho, falei, vai levar para o Lourenço? Então, me conhece já. Gostoso. É. Açougueiro também, quando eu chego no açougue, eu compro, eu exijo muito, né? Porque o cara fala, essa carne aqui não é carne de boi de corte, essa carne é carne de vaca, aí você corta filé e... Carne de vaca velha, né? É, eu conheço, aí o cara... Já, opa, isso aí não, limpo, não sabe? Vai dar para enrolar isso. Limpa um pouquinho, porque a carne tá muito cara e tira um pouco dessa... Tira a gordura para não vir no peso, né? Mas tudo na base da brincadeira, né? A brincadeira funciona melhor que qualquer outra coisa, né? A minha mulher, se eu falo para ela, Nelson, qualquer hora você vai tomar um tiro na cara. De falar as coisas, né? É, porque eu gosto de brincar com o pessoal, falo, conto uma história, conto... É, mas depende da cara da pessoa, você dá uma maneirada, né? É aquilo que eu falei para você. Tem pessoas que você não consegue arrancar um sorriso do rosto deles. É verdade. Então... Essa aí é melhor afastar dela. Não, então são pessoas que têm mágoa, eu não sei o que acontece com eles. Aí você já dá uns passos para trás e tchau. Desculpa aí. Não, porque tem pessoas também que você não vai muito com a cara, né? Com a cara, né? Tem. Então tem pessoas que, quando você olha para uma pessoa, você já conhece. Mas tem mais gente que dá sorriso do que gente que não dá, né? Tem mais. Eu conheço muito, né? Turista, e quando chega na praia, já vai, senta comigo. A gente começa a conversar. Sobre pescaria, sobre rede, sobre trabalho. Ô, seu Nelson, vamos dizer que Deus
Não sei, não sei nem se eu falo um negócio desse. Se o senhor não pudesse falar, se eu ficasse mudo. Nossa senhora. O que, que o senhor ia fazer? O senhor ia falar com a mão? Ia falar com a mão. Com a mão. Aprendia Libras, né? Em casa, é o seguinte, a televisão é no meu quarto. É. Então, para mim não aumentar o volume, eu deixo a zero. E eu assisto filme. Sem som? Sem som. E eu entendo. O senhor entende? Entendo. Mas o senhor lê a boca da pessoa? É, a boca, as mãos, o cara. Sentido eu não chego muito a 100%, mas 80% eu chego. Ô, seu Nelson, mas o senhor sabe que tem umas televisão agora que o senhor bota um fone de ouvido? É. Só o senhor que escuta. É. Dá pra comprar uma dessa aí, não dá? Eu agora, o Gabriel trouxe uma. Comprei um aparelho lá, que a gente põe na televisão, a gente assiste tudo vídeo. Né? Assiste a internet, assiste, né? É, a internet. Eu cara, sei. A gente assiste lá. Aí então, o senhor assiste o Chico Abelha lá. Assisto o Chico Abelha, assisto o E o Gabriel também chega. O Gabriel não sai de casa, né? 9 horas, mas bem já tá chegando. Aí ele fica lá. Ele fica lá? Fica lá, aí almoça lá com nós. Aí vai na casa dele. Vai lá. Ele também sabe fazer comida, o Gabriel. É? Ah, botar ele pra cozinhar um dia. É, ele sabe. O Paulinho terminou de limpar a canoa. Terminou, pai. Vamos guardar. Ô Paulinho, eu vi você tirando água de lá. Tem que deixar sequinha a canoa? Deixar sequinha a canoa. É. Pra amanhã você sair com ela. De tardezinha vai pra água de novo. Ah, você joga a rede um dia antes. De tarde vai pra água. De tarde nós botamos pra água trabalhar de novo. Pra parar, né? O que, que ela fica? Umas 12 horas na água então, mais ou menos? Ela de noite aí puxa, pô, pra cima de novo, mesmo que nós fizemos o ramo, que nós fizemos, pô, pra cima. De tardezinho nós joga na água de novo. Aí vai às 6 horas, larga a rede. De tarde recolhe e vem embora. De manhã seguinte faz a mesma coisa. Ah, peraí, então vocês não deixaram a rede de espera lá então? Deixamos a rede de espera. Ah, na deixaram, água. Tá. Deixamos a rede na água. E de manhã seguinte fomos buscar. Começou a calhar o dia, fomos buscar a rede. Tá. É assim, todo dia é assim mesmo. Todo dia. Nosso ramo. Tá certo. E o marisco, que hora que você vai? Daqui a pouco, não? Como vamos, que é? Vamos plantar. Ô, Nerson, vamos tomar um café e vamos plantar o marisco? Como é que é o negócio? Não sei, pai. Eu vou fazer uma comida lá em casa. Não, mas eu vou com ele agora. Depois eu pego lá. Depois você volta. Mas o camarão não demora tanto? Não, mas eu vou preparar, que a mulher vai no médico, eu vou ficar preparando as coisas lá. Eu vou pegar a rede em cima e deixo aqui pra dar uma lisconha. Tá. Ah, então vai. Depois, Chico, você vai lá, né? Depois eu vou lá. Então, Chico, vou pegar a rede em cima e deixo aqui pra plantar uma lisconha. Tá bom. Mas eu também... Vai tranquilo. Não tô morrendo de pressa, não. Toma um café na velocidade sua. Você quer tomar um cafezinho comigo? Não, eu já tomei. Obrigado, Paulinho. Eu espero você voltar aqui. Depois a gente vai dar um rolê ali. Beleza, a gente vai pegar chatinho e vamos lá na porta, tá? Falou, legal. Ô Chico, você não sai pra pescar também de manhã, todo saio, dia? Eu saio. E por que não foi hoje? Hoje eu descansei, que eu tenho que ir na cidade, tem uma audiência de um amigo meu que... Ah. Eu tenho que dar uma força pra ele, então eu vou pra lá hoje. Vai ser testemunha lá? Testemunha dele. Senão você tava... Não, eu tava no mar. Tava no eu mar. Eu levanto 4h30 pra ir pra Tuninha, pescar na Tuninha. Eu pesco mais na Tuninha, né? Eu faço a safra tainha na Tuninha todo ano. Mas o barco sai daqui? Não, o meu sai lá da Tuninha. Ah, o seu sai de lá? Na Tuninha. Mas eu tenho o barco de camarão também que eu pesco, que é meu. Aham. E a gente vive aí na... A correria do mar aí, dia a dia aí, entendeu? Mas por que que o seu ranchinho é na Tuninha? Porque você mora pra não, lá? Não, eu moro aqui. Aqui, meu, Paulinho, do Ico, o seu rancho aqui é nós três aqui. É. Entendeu? Mas eu moro aqui e vou pescar lá, né? Que eu faço a safra tainha lá. Eles fazem aqui, eu faço lá. O meu primo é de lá, então eu faço com ele lá, a safra tainha. A gente faz junto lá. Mas você tem preferência por lá ou é? Não, a gente pesca qualquer lugar. Qualquer lugar? Qualquer lugar. Sai com ele aqui, sai com a turma toda, não tem negócio. E qual é a preferência não? É que meu primo fica sozinho lá para pescar. Ah, então você vai e chega, chega essa época, não tem ninguém para pescar com ele. Entendi. Então eu vou para lá fazer a safra com ele. Mas é a mesma coisa daqui. Às vezes eu saio aqui, eu saio lá com ele, não tem preferência nenhuma. Mesma batidão daqui. A gente sai de lá da Tuninha, vem parar aqui na Enseada. Vem sair da Enseada aqui, vai parar na Tuninha, Tenório, Praia Grande, Vermelha. Uhum. A gente roda por aí tudo. E entendeu? Vocês vão seguindo o do ano, as épocas, assim? Tem a época da tainha, do camarão. Da época da tainha e o camarão, a gente trabalha na época, né? E tem peixe de fundo, que é a curuvina, tem soroá para sororoca. Entendeu? Isso vai variando ao longo vai variando do ano. Vai variando, entendeu? É. Quando o safra, e tem peixe de linha, né? Que a gente pesca também de linha de também. Linha. É, de linha. Mas na linha precisa botar isca. Na linha precisa isca. Camarão,
bonita, alguma pescaria. E tem a pescaria de espinhel também que a gente faz, entendeu? O que é espinhel, Chico, que eu não sei? Espinhel é uma corda, de braço em braço, assim mais ou menos, você põe um anzol, entendeu? Aí você vai escando aqueles anzol e vai soltando. Aí você anda aqui na praia, lá 200, 300 anzol, você vai largando. Mas a corda tem boia? No, no, na, na, na ponta dela a gente põe uma boia, na outra ponta a gente põe. No meio, se quiser, põe uma boia também para marcar o meio dela. Tá. Aí você vai largando. Se você vai largando, o camarão vai cair na água, o peixe já vai comendo. Vai beliscando, você vai sentindo o peixe beliscando. Aí você vai até a ponta, riu a ponta, lá são 5 minutos e volta repassando. Aí você vai tirando o peixe. Se tiver aí e achar pescaria, você mata 10, 20 peixes rapidinho. Às vezes você vai e não ata nada, entendeu? Sei. Aí só pega a raia, só embola. Mas então você tem que tentar a sorte, ou rede, ou espinhel. Ou espinhel, ou alguma coisa. Ah, mas então você nunca sabe como é que é? A pescaria é um negócio seguinte, quando a gente sai com rede, é só rede. Mas sei. Vamos pescar tainha, só na tainha. Mas por que você escolhe a rede e não o espinhel? É por causa da época do ano ou não? É mais por causa da época. O espinhel pra nós é, por exemplo, a gente tá em casa, não tem nada que fazer. A gente quer fazer um lazer, a gente pega os pinhal e vai largar os pinhal. Ah, porque é mais rápido. Mais rápido, entendeu? É um lazer que a gente vai fazer. E entendeu? Dá pra fazer sozinho? Dá pra fazer sozinho. Uma pessoa sozinha consegue largar, consegue tirar, consegue colher. A rede não, né? A rede não, a rede precisa de duas pessoas, entendeu? Tá. Uma pessoa dá pra trabalhar, mas é muito trabalho. Entendeu? Uhum. Chega de tarde, está arrebentado. Cansa muito. Pois é. E o resto é por aí, batendo por aí. E mexendo aí, quando é pro camarão, a gente vai pro camarão. Quando chega na... Que nem agora, esse ano. Esse ano a gente foi, o meu irmão foi pro camarão. Eu não fui ainda pro camarão ainda não. Meu barco tá aí, semana eu vou levar lá pra Barra, pro Juvenal, vou puxar, fazer uma reforma nele e vou começar no camarão. E o camarão, que distância da praia que vocês pegam? O camarão, mais ou menos uns 200 metros longe da praia. 200? É, 200 metros. É a faixa que pega mais? A faixa que pega mais. Na Tuninha ali, aqui na, como é que chama, a Sete Fontes aqui, pro lado de Caraguá aqui, no Baixio de Caraguá, a gente sempre acha camarão ali, Sete Barba ali. Então vocês andam bastantinho, né? Anda bastante, ali no Mar Virado, também encontra o camarão no Mar Virado, entendeu? Tudo no remo? Não, isso já é no barco a motor. Camarão, porque é mais longe. É, camarão no barco a motor. Meu barco aqui que tá, aquele amarelo, que é vermelho que tá lá na frente, lá, atrás do barquinho, lá, lanchinha lá, aquele é o meu. Ah, tá. Aquele é o meu barco lá, entendeu? E a gente vai aí dia a dia. E quando não tem nada pra fazer, a gente fica pra terra. Sei. Tomando uma cerveja, conversando, assuntando. Batendo um papo com os amigos, entendeu? Eu perguntei pro seu irmão se antigamente tinha mais peixe que hoje. Antigamente tinha, porque antigamente, vou te contar a história pra você. A gente nasceu do lado da Tuninhas ali, né? Sei. Aí nasceu ali, você conhece o... Como é que eu posso informar pra você? Onde é a antiga flora da Tuninha. Tinha uma flora na Tuninha ali. Antigamente não tinha casa quase. Era muito pouquinha casa. Tinha mais a casa do Severo Gomes, que era na curva da Praia Grande, onde fizeram aquele restaurante. Era a casa do Severo Gomes, homem ali. Pegava ali, aí você vinha, a Tuninha, quase não tinha ninguém. Era um cachetá, um tabuau grande, cacheta que tinha. E a gente morava do outro lado da pista. Só que a gente criava boi, tinha gado, tinha porco, galinha. Então quando chegava na época, nós atravessava o gado pro lado de cá. O gado vinha pro lado de cá. Aí nós botava... Lado de cá da enseada. Passava pro lado da enseada. Nós colocava umas bandeirinhas na beira da estrada, bandeirinha vermelha. Colocava três bandeirinhas vermelhas na beira da estrada. Aí a gente atravessava o gado, que por causa dos carros, a gente atravessava o gado. O gado subia aqui na entrada do varanda aqui e vinha pra cá, pro seu morro aqui, soltava o gado pra cá. A bandeirinha era pra avisar que tava passando o gado. Avisar, era sinal de perigo. É. A gente botava... Quando um carro passava, viu uma bandeirinha vermelha, já sinal sabia. De perigo. Então os carros já vinham tudo devagar, o boi atravessava a pista, não tinha perigo. Mas era tempo de estrada de terra ainda. Estrada de terra, entendeu? É. Meu pai trabalhou na Lagão, mexeu com a Lagão, com a primeira companhia que apareceu, que fez a estrada aí. O que é a Lagão? A Lagão foi uma empresa que veio da... Tá. Da DR, que fazia a estrada aqui na picareta. Meu pai cavucava esse morro todinho na picareta. Ah, pra abrir? Pra abrir a estrada, entendeu? Porque antigamente abria a estrada, caía aquelas barreiras, fechava, tampava tudo. Aí meu pai trabalhava com eles ali, e na estrada, abrindo a estrada ali. E nós tinha boi, tinha porco, então nós criávamos isso daí lá. Aí depois que nós viemos pra cá, aí nós mudamos pra cá. Vimos pra cá com a idade de 6 ou 7 anos pra cá. Você lembra? A gente mudou pra cá. A gente mudou pra cá, trouxemos gado, começamos a criar boi Mas aí. Mas peraí, vocês construíram uma casinha de pau-pique aqui, não? Não, aqui já era... Tinha casinha de pau-pique quando nós viemos morar na casinha de pau-pique. Nós entramos na casinha de pau-pique e moramos. Depois já veio tudo de avenaria. Avenaria. Entendeu? Aí foi feito tudo de avenaria. Entendeu? O material chegava na praia, nós pegávamos duas canoas dessa aqui e trazia nas canoas. Uhum. Sacava, jogava areia dentro, enchia de areia, botava cimento, trazia cimento. Tudo, ia trazendo tudo pra cá, devagar. Aí trazia, descarregava aqui. Com o tempo,
A gente ia bardeando pra cima, de lata em lata pra cima. Mas e o tijolo vinha da onde, você sabe? Comprava tudo no depósito. Mas onde que era feito o tijolo? O tijolo vinha de fora. O tijolo vinha do lado de São Luís, do Paritinga. Ah, vinha lá de cima. Vinha lá de cima, não vinha daqui não. Ah. Taubaté, aquele lado lá. Uhum. Os materiais só chegavam por lá. Aí chegava aqui no depósito e comprava no depósito, entendeu? Vinha pro depósito, carregava no depósito, comprava no depósito. Chegava na praia, carregava na praia, ficava tudo jogado na praia. Aí a gente pegava ia e pegando trazia, devagar. Ia trazendo pra cá devagar, entendeu? Tinha dia de dar 8, 9 canoadas de material pra cá, entendeu? Chegava mais ou menos às 3 e pouco da tarde, a gente parava pra descansar, aí já não voltava mais pro coelho. Amontoava o material ali, às vezes a gente puxava alguma coisa de noite, tinha alguma coisa de molhar, a gente puxava pra cima. Pois é, tinha isso também. Quando era cimento, a gente puxava pra cima. Ô, Chico, eu tenho que ir lá com o Paulinho que ele vai. Pode ir contar, não é? Pode. Ah, então vamos perguntar mais. E como é que vocês fizeram essa casa? Tinha ferro no baldrame e tudo? Sim, aí foi feita a venaria com ferragem e tudo. Ferragem certinho. Aí levantamos, construímos. Construímos primeiro aquela casa onde o Paulinho mora. Depois construímos a do fundo, que é aquela outra coisa. Depois construímos a de cá. E a outra, que é onde eu moro, já tinha. Era a construção antiga, onde eu moro hoje. Já era a construção mais antiga. Mas vocês sabiam construir casa ou vocês... Não, tinha o Tião... Falecido o Tião que trabalhava com a gente. A gente trabalhava de ajudante, ajudando eles a fazer as coisas. Ah, porque o Tião já tinha construído outra. Tinha construído as casinhas, já tinha muita casa que ele tinha construído. Então o Tião trabalhava para nós, na época a gente pagava a dia para ele. A dia para ele. E a gente também não tinha dinheiro para pagar a dia, trocava dia por dia. Ele ajudava a gente numa parte, ajudava ele na outra. E assim que a gente conseguia fazer os pagamentos. Que legal, isso que eu ia perguntar. Vocês pagavam com dinheiro ou com troca de trabalho? A gente pagava em dinheiro, a gente fazia troca de serviço. Ô Chico, e as casas de pau-pique, você já ajudou a construir alguma? Já construímos. Inclusive, quando a gente morava na Tuninha, a gente morava numa casa de pau-pique. O telhado nosso era sapê. Sapê. Tinha bastante sapê? Tinha bastante sapê. Antigamente tinha muito sapê. Mais pra cima, mais pra dentro. Esse morro aqui era rico de sapê. Hoje não tem. Hoje aqui virou... na beira da praia mesmo. Na beira da praia. Aquele morro lá onde você vê aquele morro onde tá mexendo na obra ali em cima ali. Ah. Ali tudo era um sapezal só. Então a gente catava sapê lá. Entendeu? Que legal. Era rico de sapê. Hoje, pra você achar sapê, é difícil. É difícil. Difícil. Todo canto é difícil agora. E nós morávamos numa casa que era toda de sapê. Entendeu? Vocês faziam os manojos ou faziam os pentes? Faziam os manojos, aí fazia os manojos, vinha naqueles pentes encaixando, encaixar, fazer aquelas empeitadas, que a gente falava empeitada. Aí cobria, ia cobrindo até chegar lá em cima. Tá. No oitão da casa. Você lembra assim? Durava bastante. Durava, nossa, aquilo era pro resto da vida, entendeu? Não dava vazamento, não dava nada, entendeu? Bem construidinho, não dava vazamento. Fazia bem grosso, não dava vazamento. E fica fresquinho. Fresquinho. E fica quente no inverno. Só o único perigo era pegar fogo. É pegar fogo. O sujeito esquecer ali e fazer... Mas nunca aconteceu de pegar fogo em casa, de jeito nenhum. Como é que era a luz de vocês? Lamparina? Lamparina, querosene. Querosene, vocês compravam? Lamparina, querosene. O seu Nelson falou que a mãe dele, ela cozinhava a tainha, os restos da tainha, que dava uma gordura, que eles queimavam aquilo para dar luz. A turma tirava aquela gordura da tainha. Isso. Da tainha para fazer. E usava muito aquele óleo de mamona também. Ah. A mamona, ela tem um óleo. Então, sim, usava muito aquilo para fazer coisa para queimar. Para queimar, entendeu? Tá certo. E o resto era tudo nisso daí que nós fazíamos. Nós vivíamos nisso daí. Quando vocês não estavam na pesca, vocês trabalhavam com boi e com o porco? Nós mexíamos com o boi, nós tínhamos roça, nós íamos para a roça. Entendeu? Nós fazíamos uma derrubada mais ou menos como daqui no canto da praia, assim, e ia plantando. Nós tínhamos feijão, tinha tudo, farinha, nós criava tudo ali. Vocês derrubavam, botavam fogo? Queimava. Né? Estocava a roça, fazia a roça, tudo estocado, fazia os aceiros, queimava. Estocando todinho, tirava aquele estoco todo e replantava feijão, milho, mandioca, nós tínhamos tudo. Cana, nós usava café de cana, usava tudo. A cana era suas mesmo? Tudo nosso, nós não comprava nada ali fora. E quanto tempo vocês usavam esse pedaço assim? Começava a fraquejar ali, vocês passavam para outro? Não, a nossa roça era grande, então é o seguinte, a gente fazia assim, a gente plantava numa parte, quando descansava uma tiguera, a gente plantava na outra. Ah, aí isso. Quando aquela colhia aquela lá, já voltava para outra. Voltava para outra. Então, sempre botava fogo? Sempre queimando alguma coisa, entendeu? Legal. Alguns tocos, sempre a gente queimava. Legal. O Chico tá acabando minha bateria, eu vou ter que desligar um pouquinho, vai lá. Tá bom? Beleza. Aí eu já vou lá no Paulinho. Ó, gostei de conversar com você, foi bom. Viu? Joia. Ô Paulinho, mas eu tenho que trocar a bateria agora. Dá só dois minutos aqui pra mim. Tá bom. Tem hoje e amanhã ainda pra fazer isso. Beleza. Pronto, seu Paulinho. Então vamos lá. Bateria na... Plantar a patarrete aqui. Vocês falam plantar o marisco? Plantar o marisco. Engraçado, né? Chama Lang Lang. O que é Lang Lang? Lang? É o marisco. Ah, o Lang Lang é o na hora que você come ele? Não. É
As boias, ele chama Lang Lang. Ah, as boias chamam Lang Lang. Então essa redinha aqui, ó. Se não botar essa rede, ela corta. Essa cordinha corta. Tem que ter essa cordinha aqui pra cortar a rede. Por isso que o Nelson fica pegando aquela redinha pra remendar. Sei. Tem preguiça de comprar redes. Preguiça ou mão fechada? Mão fechada. Não quer gastar dinheiro. Não quer gastar. Tem um rolo dessa rede aqui pra nós aqui. Custa quase R$1.000 o rolo dessa rede aqui, ó. Mas dá quantos metros? É 100 metros. 100 metros. Foi? Foi. Aí no meio da laje grande aqui, ó. Daí que nós vamos lá. Tá pulando peixe? Não, é um cardume de peixe. É? É lá, bem no meio lá, aquela bola lá. Quase não dá pra perceber, mas aquela bola no meio é um cardume de peixe. É, só os olhos dos seis que conhecem, é, né? Precisa até o costume. Então, aí tem que dar um nozinho aqui. Aí você dá um nozinho aqui, ó. Assim. Isso aí é pra prender no fio lá? Não, pra prender aqui. Aí. Aqui. Então agora você vai pegar essa semente de marisco. Então, esse marisco aí... Vai enfiar dentro do campo. É a semente. Você pegou aonde isso aí? Peguei no meu coletor. O coletor é um fio que você deixa lá e eles vão grudando sozinhos. Não, isso é um fiozinho. É tiro no coletor. A gente não pode tirar mais da pedra porque... Já é proibido. É proibido. Então a gente tem que tirar do plantar o coletor, tirar do coletor e... E ir colocando aí. E colocando aqui dentro. Ele vai crescer, ele vai ficar o dobro disso aí ou mais? Então aí, ó. Tá grandão. Mas quanto que ele cresce desse aí? Que tamanho que ele fica? Fica o dobro disso aí, não? É o dobro, fica maior, bem maiorzão. Bem maiorzão. Vou mostrar pra você lá. Como é que é, ó. Ô Paulinho, eu comi aquele dia. É. O marisco era seu até, acho lá. Gente, que coisa gostosa o seu Nelson fez. 2 horas depois que saiu da água, nós já tava comendo. Que coisa deliciosa, viu? Bom. Eu tomo marisco todo dia. Ah, você faz isso todo dia também? Todo dia. Caramba. Isso aqui é o Viagra do Caiçara. Ah, é? Ah, tô entendendo. Tô entendendo porque tem que fazer todo dia. Isso aqui é o Viagra do Caiçara. E, não, e você come isso aí também? Mas você come o quê? Uma vez por semana, uma vez por mês? Não, aí eu tiro o marisco pra tomar um pé de marisco, tiro, já aproveita e tiro. Ah, tira um pouco pra você, né? Tira pra mim. No pé. Mas também são filhos de Deus, né? Não, claro. Não, porque às vezes a pessoa assim, casa de ferreiro, espeto de pau, né? Uhum. Faz porque é o negócio dele, mas não come, né? Come, mas come marisco todo dia. Isso aqui é gostoso. Olha. Ah, daí... Ah, tá. Ó. Igual a linguiçinha. Uma linguiça. Aí chama plantar. Isso aí é plantar. Eu acho engraçado esse termo aí. Eu falo pra tu, quem planta colhe, né? Quem planta colhe, é. Na temporada, só alegria. Quanto que tá o quilo hoje? O... Eu tô passando eu, o Nerso, o Ico, passando a R$20. R$20. Se a pessoa vier comprar aqui hoje, é R$20, né? É R$20. Mas nós estamos em julho de 2021. Então se a pessoa vier mais pra frente, pode ser outro valor, né? É, não, acho que é o mesmo valor. Ah, você não sabe, é aumentado aqui pra frente, rapaz. Que isso? Ah. Não, fim do ano, por exemplo. Ah, fim do ano. É, beleza, fim do ano. É. As coisas dia por dia subindo, tudo sobe, né? Tudo sobe, lógico, é. Subiu um pouquinho. Aí, ó. Na faia uma... Por dia, acho que faz umas 20 cordas de marisco. 20? Ué, mas peraí, você vai fazer mais algumas agora? Vou tirar lá na bola. Ah, tem que tirar lá, trazer pra cá pra fazer. E essa daí, por que que já tava aqui hoje? Essa eu tirei dali porque eu ia plantar, né? É. Tinha que plantar, porque tá marisco velho, faz tempo que tá plantado. Ah, porque essa aí já tava atrasada já. Viu? Agora tu estica aqui pra não arrebentar o carro. A redinha. Aí, corta a cordinha aqui. Amarra aqui. E vamos lá na boia. Aí você vai colocar isso aí, vai plantar isso e vai pegar mais as outras pra fazer. Vou pegar as outras pra fazer. Vamos lá? Vamos lá, vamos lá. Mãe? Não, vai vocês dois lá. Você não vai? Não, vou ficar aqui. Vou ficar esperando o peixe aqui. Vou ver o paraquê, esse paraquê, esse lá, aqui vai lá. Vamos lá aí.
cinco, vai ficar ali. Você me fala a hora que é pra entrar. Ah, você vai botar pra você tentar aí, né? Vai. Igual eu fui com o seu Nelson, né? Pode entrar? Pode. Olha o pezinho, cuida. Vamos olhar mesmo. Não tem como. Vamos lá. Então aqui que você tira elas. Aqui que tira o semente do marisco. Isso aqui vai pegar semente do marisco, vai levar lá do jeito que tá fazendo, tá vendo? Certo. Nós não tira da pedra. Aí, tá. Nós não tira da pedra. Isso aqui fica forrado esse semente, fica dessa grossura assim, ó. Ah, fica mais grosso. Fica mais esse aqui tá novo ainda. Tá novo. E aqui fica essa tartaruga. Ela fica dando as tensão pra mim, limpando os cabos. Ah, ela come alguma coisa? Ela come a alga do... Ah, então ela ajuda vocês. Me ajuda aí, olha, tá vendo aqui que tá bonito aqui do marisco, ó? Ó. Aqui me deu nevo, quer ver? Ela fica comendo as algas. Mas a craca ela não come, né? Não. Ela come só a alga. A alga depois. Mas agora não é época de tartaruga, né? Ah, mas tem bastante, né? Ainda tem. Primeiro, a turma comia esse negócio de tartaruga. Você nunca comeu? Não. Nós pegávamos a tartaruga e ela saía larga para os olhos. Aí a gente ficava com dó, quando a criança pequena, ficava com dó. A tartaruga saía lágrima para os olhos? Saía lágrima para os olhos. Gente. E chora, igual a gente. E a turma tinha muita gente que matava o coitadinho do bichinho. Esse aqui ia estar no ponto de venda. Esse já tá bom. Vou mostrar como que é, tá, né? Olha pra você aqui, ó. Se você pegar o piso, isso aqui não é brincadeira. Ah, esse é uma corda que tá lá embaixo. Olha pra você só. O tamanhão, gente. Que beleza. Esse aí já tá bom pra vender. Esse aqui tá bom pra vender. Essas coisas vermelhas, o que que é? Isso aí é uma alga. É uma alga vermelha. É da alga. Olha aqui pra cá tem mais, quer ver? Você tem que ficar olhando assim, né? Todo dia. Fica dando uma atenção nos cabos, né? É. Cabo da poita. Olha essa aqui, ó. Ó. Gente, o que é tamanho de uma alga? Pesado, hein? E aí quando você vende pro cliente, você já limpa tudo antes? Tira tudo a sujeira, limpa tudinho e entrega tudo limpinho. Mas na casca? Na casca. Na casca. Não tem ninguém que pede pra vir já tirado de dentro, não, né? Não, não. Às vezes tem gente que pede, pra mim não compensa, porque a gente tem despesa de gás, mão de obra, se eu for cobrar... O gás você fala porque vai ter que cozinhar ele. Tem que cozinhar, tem que lavar louça, as coisas, então não compensa. Compensa vender na casca pra você. Casca. Aí os clientes pegam pra nós, a gente limpa bem limpinho o marisco e entrega pra eles. Tá certo. Entendeu? Legal. Quer mais? Não, pode. Já vi, já tá uma vista. Agora vamos plantar. Agora vamos plantar. Plantar esse aí que você colocou no Lang Lang, né? No Lang Lang. Esse é o marisco novo que eu tô plantando. Ô Paulinho, você tem algum concorrente que vem roubar os mariscos aqui, não? Algum bicho que come? Não. Isso, esses bichos, tartaruga, essas coisas não comem. Não. Quem come é a pessoa que vem roubar, né? Ah, só se for o bicho humano. Então, aqui, ó. Esse aqui é todo marisco novo, plantei. Esse é novinho. Novinho. Tá nascendo agora. E esse lodo que fica em cima, é lodo mesmo? É um lodo. É tudo uma lama, né? Isso aí quando chove muito, a água fica turva, dá esse... Essa lama. Dá essa lama, né? Essa lama. Aí, eu tô indo. Ah, agora você vai amarrar esse um aí. Vamos até aqui. Pronto. Agora tá joga pra dentro da água. Pode
d'água. Os outros que tá do lado ali é tudo mais ou menos da mesma idade? Da mesma idade, aqui. Pra não confundir, né? Aí, daqui pra terra é tudo marisco, marisco novo. Vamos achar um marisco velho no plantio. E onde que tá a semente, tá... A semente tá lá. Tá pra outro canto. Aí, ó. Aqui tudo marisco novo, porque tá, esse marisco eu plantei, ó. Tá. É mais ou menos da mesma idade desse que você colocou agora. Uhum. Só que vamos pegar agora lá embaixo, pra você ver como é que tá lá embaixo. Ali já tá, ali já tá mais velho o marisco. Essa boia pega 2 toneladas de marisco. 2 toneladas? Cada linha dessa? Cada vão desse. Ah, cada vão. 2 toneladas. O negócio pra nós é quando a água esquenta. Quando a água esquenta, perde tudo. Ah, eles não gostam de água muito quente? O negócio é gostoso. O seu Nelson falou mesmo. Teve uma época que ficou muito quente e perdeu, né? Mas isso dá no verão só. No verão, sempre quente. É a mesma coisa de roça. É, mas deu seca. Deu seca e perdeu. A gente gosta de plantar isso, viu? Ah, mas é lógico, porque isso aqui você vê o resultado, né? Estranho, né? Dá esse... trabalho. A turma vem, rouba, nossa. Mas quem que rouba? É pescador mesmo, né? Turista pega, né? Tem turista também? Tem turista folgado. Turista malandro. Turista entra aqui, ó, na temporada, isso aqui faz baliza. Cada galão disso aqui é 20 conto cada galão. Como ele faz baliza? Como? Ah, você sabe que turista... O rapaz mais folgado é turista. É turista, né? Faz baliza isso aqui, cara. De jet ski. Ah, de jet ski. Mas então ele arrebenta o negócio. Quebra todos os galão. Ah, entendi. Galão. Entendi a história. Faz baliza isso aqui, mesma coisa. Pra ele é alegria, né? Mas então devia ter uma área, sabe, é, reservada para vocês aqui. Essa não... área aqui, essa área é reservada para nós. Mas então, mas tinha que ter uma fiscalização, né? Tinha que ter, né? Fazer o quê, né? Aí, ó. Esse é mais velho. Esse é mais velho. Mas esse é intermediário, né? Esse aqui, hã? Ou já tá bom para colher esse aí, já, né? Já tem algum que pode colher, sim. Algum, né? Mas quando você colhe a linha inteira, você não colhe um ou outro, né? Não, a gente vai tirando de pouquinho em pouquinho. O turista tira de pouco? É, que o turista pede assim, ah, Paulinho, quero 5 quilos. Você vai lá e tira 5 quilos. Quer 3 quilos de marisco, você vai lá e tira 3 quilos de marisco. Eu sei, mas você não arranca uns pedaços dessa linha, você arranca a linha inteira. Não, tira uma corda. Uma corda dessa? Uma corda. Tá. Aí o turista fala, ah, Paulinho, quero 10 quilos de marisco. Eu venho aqui e tiro 10 quilos de marisco. Uhum. Eu já tiro uma corda dessa aqui. Tá certo. Uma corda 10 quilos. A velha fala, não, Paulinho, eu quero 3 quilos de marisco. Eu vou ter 3 quilos de marisco. Tá certo. Entendeu? 60 conto. É, então. Já dá pra, já ajuda o leite das crianças, né? Leite. É, né? Você tem filho pequeno? Tem, não? Tem. Quantos anos você tem, Paulinho? Eu tô com 49. 49. Não. Aí, ó. Coisa bonita, viu? Dá gosto. É isso que eu falei pra você. Cada rolo de corda aquele lá custa quase 1.000 reais. É um investimentozinho também. É um investimento. Agora você tem que corda pra olhar as poitas. Manutenção pra você olhar as poitas. Deixar, arrebenta as poitas. Tem que ficar atento. As poitas, vamos explicar. É a âncora que fica lá embaixo? Não, a poita de cimento grandão. Tamanho desse tambor do barco, assim, ó. Sei. Aí nós foi uma balsa na canoa. Encosta duas canoas junto e põe um pau no lado e traz as poitas e fundei aqui, nunca nas quer. Tá, e aí pode segurar isso aqui, né? Pra isso aqui não andar. Isso aqui é um peso danado. É. E essas bombonas você tem que comprar, esses galão? Ah, esses galão é 20 reais cada galão desses. Vocês compram novo, né, ou não? Novo. Compra novo. A gente vai lá, só de São Paulo pra cá, eu gastei 3 mil só de galão. O que é caro não é o galão, o que é caro é o transporte. O frete lá pra cá. Transporte é caro. Frete. Isso aí era bom se você arrumasse uma coisa que tem aqui natural pra não ter que gastar, mas é difícil, não, hein? O quê? Aqui não tem. Só se fosse de cuia, um monte de cuia. É. Aqui não tem fazer o quê? Pegar um monte de cuia e amarrar. E a turma quer vender pra nós o galão, quer explorar o preço do galão. É. Porque eles sabem que vocês precisam, né? Precisa, né? Mas não tem jeito de comprar reciclado, assim, descartado, de alguém que já usou?
Então, a gente compra de São Paulo, isso aqui é descartado. Ah, não é novo isso. Não é novo, a gente pega segunda mão. Ah, já é segunda mão. É segunda mão. Tá. Caramba. E os caras vêm pra lá e metem a faca. Aqui, você vai comprar um galão aqui, os caras... Aí nem pensa, né? Nem pensa em comprar aqui. Então, e agora? O que nós fazemos, pessoal? Agora você vai pegar a semente. Tirar a semente. Ah, mas aí tem semente também? Aqui não. Aqui não. Aí é tudo, né? É, não pode confundir, né? Ali tem. Aqui tem. É separado. Ah, a semente é ali onde que tá aqueles tubos de PVC, né? Aqui também tem. A tartaruga, olha. Tem tartaruga ali? Ali. Ai, meu Deus, eu queria ver uma tartaruga. Ah, eu tô... Mas não dá pra, não vai dar pra pegar, não. Só se você der uma paradinha aí. É que tá contra o sol agora. Ela não foge, não? Foge, mas volta. Se você for pra frente dela, é melhor pra mim, porque aí fica contra o sol, não pega. Ela aí. Já pegou. E dando açucar, ó. Ah, ela ali. Viu? A tartaruga tem que respirar, né, fora d'água. Ela que dá uma atenção nos cabos aqui, ó. Felipe, minha boia. Nossa. E aqui de baixo, aqui é cheio de polvo, lagosta, tudo aí de baixo. Ah, porque eles vão pegando alguma coisa? Eles vão comendo a coisa de marisco, carne, carne. Eles comem. Mas aí de vez em quando você cata polvo e lagosta aí embaixo, não? Não, não deixa tu mergulhar, não. Não deixa tu mergulhar minha boia, não. Os caras vão mergulhar aqui, o que vai acontecer? Eles vão cair numa cordinha de marisco fora. Ah. Entendeu? Se deixar um, a lei pra um é a lei pra todos. Tá. Não é? Tá certo eu ou tá errado? Tá certo. Tem que ser igual pra todo mundo, né? Tem que ser igual pra todo mundo, se deixar um, tem que deixar todo mundo. Você falou que você pega quantas por dia? Umas 20 dessa aí? O quê? Que você pega de semente? De semente vai ficar bastante. É lang lang, né? Você falou? Chama lang lang. De paciência, arrancar tudinho. Ah, você arranca assim com a mão? Com a mão. Nossa, eu pensei que você ia pegar uma cordona já direto, mas não é, né? Porque essa corda fica aí. Essa corda fica. Isso aí não corta a mão, não, Paulinho? Não é, tô acostumado. A mão tem um couro embaixo? Tem mão, é. Aí. Isso aqui tem que botar no saco, tirar daqui e sacar ele. Que nem o que você fez agora há pouco, né? Sacar ele no saco. E depois você vai trazer, ele vai grudar um no outro, você trazer pra cá. Amanhã que tá bom pra plantar. Amanhã? Mas como é que é essa história? Você deixa de hoje pra amanhã, ele gruda um no outro? Ele vai grudar um no outro. Ah, é? Só de deixar ele junto ali? É, ele vai ficar penquinho assim, ó. Aí faz uma penquinha. Aí vai plantando aqui. Nossa, mas... Nós gastava dinheiro com véu, sabe esses véuzinhos? Tem um véu igual a meia. Sei, sei. Aí meu irmão falou, ah, Paulinho, é o seguinte, nós estamos gastando muito dinheiro com isso. Vamos fazer uma meia, pegar e botar no saco de nylon. Aquele saco de nylon vermelho? Sei. A gente saca ele tudinho, só que não pode encher o saco. A gente saca ele, leva 10 sacos daqui pra terra. 10 sacos daqui pra terra. Aí amarra um no outro, trai aqui na boia. Ensaca lá em terra, trai põe na boia. Aí amanhã ele vai grudar um no outro. Vai ficar grudado essas pencas assim, ó. Uhum. Faz a penca. Aí faz as penquinhas e vai botando o bolinho lá. Fazendo assim, ó. Sei. Aí vai plantando, botando daquele tubo que nós fizemos lá. Tá. E vai colocando. A maré tá baixa, né? Tá fazendo. Tá com essa guaiá. E guaiá, o turista compra também? Não. Guaiá nessa pega tá pra nós comer mesmo. É. Mas guaiá tem mais carne que siri, não tem? Tem. Eu acho. Tem. Guaiá. Olha lá. Pegando guaiá ali, ó. Logo, logo também tá proibido. É, porque vai começar a pegar muito. Guaiá proibido. Não, guaiá tem bastante. Tem bastante? Bastante.
primeira a turma ficava, de primeira a turma, eu lembro quando era criança, a turma ficava subiando aquilo lá pra caçar guaiá. Por que ele vem, então, subiu? Subiando ele vem. Ah, a turma antiga, né? Mas que jeito que ela subiu? Qualquer... Vê como é o seu pessoal, o cara tá subindo lá. Ah, ele tá subindo? Bem na isca. Ah, mas vocês usam a isca pra ele, então? É, na isca de peixe. Não, ele não vem pro subir, eu acho que ele vem pelo cheiro. Pelo peixe. Cheiro do peixe. Do peixe, né? Mas ele pega com a mão depois. Pega a mão. Pega por trás. Você já levou a pinçada dele? Uma vez, quando era criança, tinha um rapaz que chamava Tião. É. Ele até falecido. Ele. Aí ele falou pra mim assim, ô Paulinho, põe a mão na boquinha dele que faz cosquinha. E eu coloquei, cara. E chegou e trancou no meu dedo. Só, foi só grito. Mas pera aí, a boca morde também? Tem a patinha da unha. Ah, da unha. É. E trancou no meu dedo, só foi só grito. Nossa, saiu sangue. Puta que pariu. Aí ele falou, Paulinho, trancou, eu já peguei, trancei no dente. Assim, arranquei um pedaço da unha dentro do dente. Quando era criança. É. Moleque. Dente forte. Trancei no dente, que falei, se mordeu, eu também mordeu, você também, seu puto. E ele soltou? Soltou. Gente do céu. Uma criança. Uma criança, tomou uma ponte de boi aqui, ó, tem um morro aqui, ó. É. Mas não andava de chinelo, não. Tudo descalço. Tudo descalço. Descalço. Nossa, era boi que tinha aqui? Era boi. Mas então era pasto aí? Aqui não é pasto. Saía aqui, subia esse morro aqui, pegava o gado, levava lá no Jequifinho, lá na Estuninha. Mas era pasto aí? Era pasto. Levava lá na Estuninha, deixava o gado lá na Estuninha. Uhum. E nós, quando era criança, nós pegava aqui e ficava carpindo essa divisa aqui da cerca, tudinho. Tudo inchado. Tudo na enxada. Esse caminho aqui era tudo de ponta a ponta, tudo limpinho. Mas vocês carpiam a divisa por quê? Por causa de fogo? Por causa do fogo. É, pra não passar. Pra não passar fogo. Então a época era agora que vocês faziam isso. Aí limpava tudo. É. A turma dos turistas passava aqui e tacava fogo nesse mato. Queimava tudo esse mato. Por que turista fazia isso? De bobeira? Pegava bituca de cigarro e jogava no pasto. É. E pegava fogo. Pegava fogo. Pegava fogo. Queimava isso aqui tudinho. Aí beleza, pegava o gado aqui, tirava o gado aqui e levava lá pra roça. Nós levantava de manhã cedinho, eu com meu irmão, que eu chamo Birubiru, saía assim, era 6 horas, quando vinha com peixe de lenda lá da roça, descarregava aqui, nós falava, agora nós vamos descansar. O pai pegava nós, botava nós na canoa, mandava nós sair com a canoa, era pequenininho, pivetinho, botava nós na canoa, cada um com a canoinha daquela lá. Aquele tamanho que você vê ali. Sim. Pegava cada um e saia com a canoinha daquela, largava a redinha lá. Aí chegava aqui pra nós, riava aqui no porto, agora vamos descansar. Descansar? Vinha o pai. Passava a mão na canoa e lá na ribeira, só com uma treitainha. Ficava até 5 horas, tinha que levantar pra buscar rede. Nós vim de lá, eu com meu irmão. Chegava aqui, era 1 hora da madrugada, dormia o soninho, tomava um café, tomava uma coisa, dormia o soninho. Aí acordava, 5 horas, tava chamando nós pra buscar rede. Aí buscava a rede, trazia a rede, botava aqui no porto. Já corria atrás dos porcos. Corria atrás dos porcos, o outro ia correr atrás do gado, buscar os gados, botar na mangueira para tirar leite. O pai não dava sossego. Não dava sossego. Aí pegava, entregava o peixe, e ela entregava, pegava uma enxadinha para a roça. Ficava até serão da noite trabalhando na roça. Aí no outro dia tomava um cafezinho aqui e se mandava na roça. Ficava até o serãozinho na noite. Mas trabalhava, hein? Não tinha esse negócio de não trabalhar, não. Não. Agora você vê essas crianças hoje em dia tudo com celularzinho na mão, com maior conforto. Não é verdade? É verdade. E tu vai falar ainda, tu tá errado ainda. Eu só não era nesse sistema porque meu pai trabalhava fora, mas quando ele chegava eu tinha que fingir que eu tava estudando. É, então. Nós não tínhamos estudo. Vocês não tinham estudo, né? Não tinha estudo. Nosso negócio, nós vinha aqui na praia, aqui, ó. Daí buscar lavar lá no terro Molino lá, ó. Que era o hotel? Hotel. Aí os caras pegavam o resto de comida, guardavam pra nós, pra tratar dos porcos. Uhum. Aí nós vinha com o short tudo rasgado na bunda. Não tava nem aí. Nem aí. Lavagem correndo no ombro, assim, ó. Fedia aquilo, né? Fedia. Lavagem correndo no ombro, vinha tratar dos porcos. As crianças de hoje em dia não querem nada, filho. As crianças de hoje em dia só querem celularzinho no bolso. É. Olha o que, né? Tem muito pescador igual a vocês aqui, família sua, que pesca ainda, não? Meus irmãos, todos. Então, os seus, mas você vê outras famílias que tem ainda. Tem bastante família. Pescador tem bastante. Aquele pai do Renato, seu Domingos, ele pesca também ainda, pesco, não? Pesca, ele tá bem, pesca.
Eu tava com vontade de ir lá uma hora. Eu tiro o chapéu pra quem vem. Pois é, eu tô louco pra ir. Eu não sei porquê. Não, só combinar. Eu quero ir atrás dele. Só combinar com o seu Nelson. A gente pega uma gasolina. Tem um motor aí, ó. Tudo aí. Então eu tô certo de querer ir nele. Vamos combinar com ele ali. Aquele rapazinho. Ah. Mas vamos lá atrás dele sim. Tira o chapéu pra essa turma antiga, viu? Ele que me ensinaram, eu. É. Meu pai, nossa. Mas é por isso que eu tô aqui, ô Paulinho. Eu acho que vocês sabem umas coisas que a gente já esqueceu. E essas coisas é importante. Viver da natureza. Porque o dia que não vender no supermercado, o povo da cidade vai fazer o quê? Não é? Não precisa nem responder, né, bicho? Uhum. O nosso pai, o estudo que ele deu para nós foi a pesca. Nós gostávamos de estar junto com ele, pescando para baixo para cima, remendando uma rede, cuidando a canoa. Nós ficávamos junto com ele, só para baixo para cima, só para olhar como é que fazia o negócio. E trabalhamos. Falamos com ele um punhado de tempo, mas tá bom. Tudo que fazia com nós, fazia nós, é alegria nossa. Nunca reclamava nada. Escuta, mas vocês brincavam também? Tinha hora? Não tinha brinquedo. Não tinha hora para brincar? Nosso negócio era roça. Não tinha esse negócio. É, carregar pedra, era fazer tudo. Não tinha esse negócio de... Mas nem domingo? Nem jogar bola. Nem jogar bola, Paulinho? Nem deixava nem sair na praia. Você acredita num negócio desse? E os seus filhos, como é que você lida com ele? Os meus filhos é outro esquema. É outro esquema. É outro esquema. Que eu puder fazer pro meu filho, eu faço com o coração. É. Mas você não tem medo de você dar demais e ele ficar meio sossegado, não? Não, meus filhos são tudo trabalhador, né? É trabalhador? Tudo trabalhador. É que você falou que tem filho pequeno ainda, né? Tem, não, tem as minhas filhas. Minhas filhas tem uma filha mocinha e tem um menino que tem 18 anos. Ah, tá mais grande, tá, né? Tá grandinho já. Tudo trabalhador. Tudo já. Passo pro lado da pesca já. Ah, tem pro lado da pesca também? Passo pro lado da pesca. Puxar pro lado do pai também, né? É assim, tocando a vida da frente, não pode parar. Ai. Essa vida de pescador não é fácil, não, filho. Você pega raio, trovoado no mar e vento. Esse boqueirão aqui, eu, o meu irmão, o Ico, nós tínhamos um cerco. Nós ia pro coisa aí de tardezinha. Saía de canoa, eu lá no cerco de tal cerco. Chegava lá, o tempo virava. E pra você passar aquele boqueirão ali? O vento arrancou eu com meu irmão dentro do cerco, nós dois, nós três com a canoa. Tirou de dentro do cerco uma rajada de vento com trovoado tudinho. Aí o Dito falava, minha nossa. E o Dito começava a xingar. Falei, Dito, não faz isso. Aí caía cada relâmpago assim, careava tudo. Caía, mas é vento. Nós tentar pegar o barco para vir embora, não conseguia. Chegamos no barco, tá tudo alagado de água. E nós com a canoa do tamanho daquela ali, ó. Eu com o senhorzinho de idade. O vento pegava nós na pedra assim, vai, remo. Conseguimos chegar no barco. Cada estouro. Você já pensou que você ia morrer alguma vez no mar, não? Mas, esse só, dia você só pensou? Só por Deus mesmo. Deus tem dó nosso pra cara. Tem que pegar cada tempo ruim no mar. Não é brincadeira. O mar não se brinca. O mar tem o maior respeito pro mar. O Paulinho, você falou do se eu quero encostar. Eu queria ver logo com o seu Nelson, porque eu quero nunca perder a receita dele. Então vamos lá. Mas você ia ficar mais tempo aqui recolhendo, né? Vou ficar aqui tirando o marisco. Tá bom. Desculpa interromper você, mas... É gostoso, né? Trabalhar assim é bom demais, né? Eu gosto de ficar no mar. Se eu não ficar no mar, eu fico doente, viu? O mar é na minha casa. Mas vivo no mar. É liberdade para nós pescar, trabalhar. Trabalhando, sim? Ah. Trabalhar na natureza ainda é mais bonito, né? Ô Paulinho, obrigado de você ter. Ah, não tem problema olhar, não.
Obrigado por você ter levado eu lá. Então, se a pessoa, o turista quiser vir comprar aqui, eu quero que você fale o número de telefone de novo. Você sabe de cabeça ou não? Não, mas eu anoto, então tá aqui embaixo. Tá. Então, obrigado. Domingo nós voltamos aqui? Pode voltar. Tá bom, você vai trazer os irmãos seus? Meus irmãos, nós vamos fazer conversar de novo. Legal, beleza. Meu irmão vai explicar o negócio pra você. Ah, mas você não vai voltar no mar? Pense... Não, vou puxar pra cima que eu vou. Tá. Vamos lá no Paraty agora, no Paraty. Agora vamos jogar no Paraty. Ficou com o Paraty. Deixa ele aqui dar um recado, tá duro. Olha as Goianas, Matheus. Vai, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. É Goiá que chama isso aí? Guaiá. Deixa eu pegar direitinho, se tirar um. Tem um que chama Guaiá, outro é Guaiamum. É o mesmo? Guaiá. Guaiamum da Nobrege. Guaiamum da Nobrege. No Mangue. Bonito ele, hein? Tem uns que é mais vermelho? É o Santola. Santola. O Santola é vermelho. Esse é o Guaiá. E o do Mangue é Guaiamum. Guaiamum. Ô Altimino, isso aqui, o que que é? Pra botar isca aqui? É, põe um... É um peixe? Põe um peixinho aqui e põe na toca dentro d'água. Sei. Agora se eu pôr aqui, tá cheio d'água. Aí ele vem pegar, você pega ele. Tá. Por trás. Aham. Né? Aí você pega ele por trás. Isso. Mas nesse saco, ele não fura o saco? Não fura. Ele fica quietinho. Ele fica quietinho dentro. É. Legal. Tirou? Tirei, Altimino. Obrigado, viu? Saiu boa? Saiu ótimo. Você é muito legal no vídeo, você fala bem. Sua história vai ficar bacana, viu? Falou. Depois eu quero que você veja aí. Você tem celular, não? Não tem, mas minha filha... Ela mostra pro senhor, né? Tá. Procura lá, Chico Abelha. Ah, Chico Abelha, vai sair? Vai. Vai sair logo. Sai no quê? No YouTube. Ah, YouTube. YouTube, é. Vamos ali? Vamos lá, vamos mais. Gente, até domingo então. Falou. Obrigado, viu? Vai, domingo vai ter uma reunião aqui. Gente. Tá, beleza. Que hora que eu chego aqui, Paulinho, domingo? Domingo, vamos marcar às 9 horas? 9 horas, tá. Belezinha. Então a gente vai sair aí na conhecido? Vai. Quando o senhor andar na praia, o povo vai falar: ah, não é o senhor que saiu no vídeo lá? É, meu apelido é dinossauro. Dinossauro? Não, help. Que help? Que é isso? Help é... que é? Eu sei lá. Eu não entendo esse negócio. É que eu não assisto televisão, deve ser gíria de TV isso aí, não? Ou é sacanagem? Brincadeira. Gente, tchau pra vocês. Bom trabalho, viu? Obrigadão. Até a próxima. Até a próxima.